Making off, ja. Ei, mano, tu bota não na tua prova, mano. Tem vergonha. Tem vergonha. Ei, Diego, tem vergonha, bota não na tua prova. É, tu vai fazer um. Ah, lá, Robinho, uma câmera assim, ó. É bonzinho, isso é bonzinho. Ah. Pegou o mexiquei, mexiquei. Vai dar bolinho. Olha também ali da câmera, Roberto. E o Rabecão? O melhor contou. Nossa, não. O Paco, aí, elite. O Paco. Tá bom. É, aquela assim, assim. Aí fica assim.
Black is back. Black is back. Black is back. Black is back. My love has got no money.